Vocês querem saber como replantar uma orquídea no tronquinho ou no toquinho? Então, fique comigo até o final desse vídeo. Eu vou estar mostrando tudo para vocês, tá? Então, bora lá. Oi, pessoal, eu me chamo Sônia e no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês o replante dessa moça aqui, ó. É uma BLC Durigan Cruzeiro do Sul. De primeiro passo, a gente vai estar tirando a plantinha do vaso. Vou botar aqui, olha, esse substrato aqui tá meio oxidado. Para você tirar a plantinha do vaso, você deve fazer isso aqui, gente. Deve apertar o vaso, tá? Para a raiz que tá agarrada no vaso se soltar. Fazendo isso, se torna fácil você retirar, tá vendo? Aí agora eu vou tirar todo esse substrato. Aqui, olha só. Ah, esqueci de falar. Vocês previamente também, vocês molham o vaso para ficar úmido, para facilitar também a retirada do vaso. Esse substrato que vem quando a gente compra, ele tem muito esfágeno e ele retém muita umidade. Como o meu orquidário é aberto, eu tenho que ter cuidado. Se vier um período de chuva, eu deixar uma planta plantada com tanto esfágeno assim, presa no vaso, que quando a gente bota no toquinho, a gente até pode se aventurar, né? Mas como é vaso e vaso de plástico, a planta fica encharcada. Aí se vier um longo período de chuva, balbal a planta. A gente perde sem perceber. Que orquídea, gente, orquídea ela gosta de ser regada, mas ela gosta também que as suas raízes, tá, elas sequem rápido. A gente molha, ela absorve tudo que ela tiver que absorver, e em seguida ela seca também, mesmo muito rápido. Vamos arrancar tudo isso. Nós não queremos ter problemas futuros, né? Agora, pessoal, eu vou estar lavando isso aqui. Mas antes, vou mostrar para vocês a retirada dessas coisas secas. Isso daqui, quando nasce, quando o brotinho nasce, nasce com isso aqui. Mas é uma forma de proteção do bulbo. Porque ele, quando ele tá novinho, ele fica bem frágilzinho, tá? Então, isso daqui nada mais é do que uma proteção. Só que com o passar do tempo, ele solta, ele fica solto na planta. E quando ele fica solto, a gente deve estar removendo. Porque senão vira casinha de pulgão, de cochonilha, tá? E a gente não quer isso, né, gente? Eu vou tentar mostrar. Se não ficar muito legal, vocês me perdoem aí, gente. Às vezes eu escrevo por aqui por dentro com escovinha, tá? Mas hoje, essa aqui não tem essa necessidade. Ela tem poucas raízes ruins, ó. Ela
Tá bem legalzinho. Como essa daqui é uma caneludo, eu vou colocar um pouquinho de esfagno, tá, gente? Agora eu vou plantar ela no toquinho, como eu disse, e vou colocar um pouquinho de esfagno para manter uma certa umidade. Detalhe, gente, vocês sempre lavam o esfagno, tá? Vocês lavam, porque o esfagno, ele fica em contato com a água do mar, tá? Então, é bom você estar tirando por causa do sal, tá? Vocês podem até observar que quando vocês botarem o esfagno para lavar, o esfagno vai apresentar no fundinho, tipo uma areinha, tá? Então, vocês lavem sempre, pra tirar o sal. Vocês lavam bem o esfagno. Aí, depois, se vocês quiserem, você bota ele com um pouquinho de enraizador. Aí, fica a critério de vocês, tá, gente? Você fixa a planta, a parte da brotação da planta, ele vai brotar aqui, ó, tá vendo? Eu posso até fazer diferente, pra dar uma força pra ela, ó, botando nessa posição aqui, porque ela vai crescer pra cá, vai se agarrar com mais facilidade, tá, gente? Aquele araminho verde que eu costumo usar, acabou. Então, eu vou tentar com um arame aqui. Se não der certo, eu vou fazer com barbante, tá, gente? Mas eu vou fazer pra vocês verem, porque é bom que vocês tenham outras opções, né? Porque isso aqui é fácil de achar. Esse arame aqui, ó, é fácil de achar. Qualquer casa de material de construção, você acha isso aqui. É um arame, só que é o galvanizado, tá, gente? Porque tem o arame queimado e o arame galvanizado. O queimado enferruja muito rápido. Tá? Esse aqui não vai enferrujar. Eu uso esse daqui pra fazer... pra pendurar os toquinhos. Tá? Tomara que dê certo aqui. Senão, com o barbante é mais complicado. Porque você conseguiu um aperto. Tá? Mas vai dar certo aqui sim, eu creio. Vou pegar um alicate aqui. Espero que esteja dando para vocês visualizar direitinho, gente. Ó, ainda tá mexendo, então eu vou dar mais aperto aqui. Tá bem firme. Aí eu vou estar cortando agora o excesso do arame. Se vocês estão gostando desse vídeo, gente, deixe o seu like. Se inscreva aí no canal pra dar uma força no canal. E ative o sininho, porque toda semana eu tô postando conteúdo. Aí vocês ficam por dentro do que eu ando fazendo e dos resultados do Nutriorc. Ixi, arrebentou aqui, gente. Vou botar outro arame, que esse aqui, pimba, arrebentou. Mas é bom acontecer, porque vocês vão ver que essas coisas acontecem, né, gente? O carretel dela não tá mexendo, só as folhas mesmo, a flexibilidade. Agora eu vou cortar, vai dar tudo certo. A moça está firme. Essas raizinhas aqui. Eu vou dar a volta com elas aqui. Elas vão secar, gente. Provavelmente vão secar. Depois vai... Algumas vão bifurcar. E algumas vão secar completamente. Essas que secar, depois eu corto elas, tá? E a moça vai vir a brotação. Já tá até aparentemente vindo aqui, ó. Uma brotaçãozinha. Tá vendo? E ela vai... Tá vendo a brotação aqui, ó? Bem, gente, já se passaram pouco mais de 4 meses desse replante. E eu estou aqui para mostrar o resultado dele. Olha, gente, essas raízes.
Olha que coisa mais linda que tá essas raízes, pessoal. Olha. Tá vendo? As meninas estão lindas. Olha só como é que entranharam direitinho no vaso. Ó, para provar para vocês, ó. Aqui. O arame galvanizado que eu prendi ela, tá? Que na época eu tinha acabado tanto os meus amarrilhos, quanto tudo que eu tinha para amarrar tinha acabado. Aí eu fiz esse replante com o arame galvanizado, tá? Olha como é que ela tá bonita. Ela já me rendeu esse broto. Tá vendo esse brotinho lindo que tá gigante já? Essa moça aqui tem o quê? Quase 5 meses que eu fiz esse replante. Mas tá espetacular, não é mesmo? E tenho também essa outra mocinha aqui, ó. Essa daqui é uma Cattleya Valkyriana que eu quase perdi ela, tá? Ela tava completamente sem raiz. Não tinha uma raiz. Eu plantei ela nesse sistema acoplado aqui na tentativa de salvar ela, tá? E olha, ela me deu dois brotinhos. As folhas dos bulbos antigos que tinha caiu, mas nasceu dois brotinhos novos, tá, gente? Ó. O enraizamento tá bonitinho, tá vendo? E aqui, ó, a raizinha entrando no substrato, tá? Então, tá bonitinha essa moça. Pra quem não tinha raiz nenhuma, pra quem não tinha raiz nenhuma e eu achava que ia morrer, me surpreendeu, tá? Então, gente, essa moça aqui, ela tem o quê? Quase 3 meses de replante, tá? Que ela tá aí e se recuperou super bem, né? Pra quem eu não tinha nenhuma esperança. Ela se recuperou super bem. Tenho duas frentes agora, né? E essa moça aqui eu estou adubando ela com o Nutriorc. Só com o Nutriorc. Essa moça aqui, que estava bem, tinha suas raízes, eu fiz esse replante. Ela está no ciclo de adubação, tá? Então, ela continua muito bem. Quem emitiu todas essas raízes, olha, tá muito bem. Então era isso, gente, que eu queria mostrar para vocês esses resultados. Então, se vocês gostam desse tipo de conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o seu like aí para ajudar a gente, tá, gente? Então, um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente.